Aqui vem chegando ali, aventureiro, olha. Liga, vem toda mansinha. Corre, neguinha, vai, corre, corre, corre. Vem, vem, vem. Tô chegou, vem, vem, vem. Vem, ah. Vou uma raçãozinha pra você. Aqui, ó. Pula não. Ração. Ah, quem chegou aqui também? Cadê? Eu vi aqui atrás. Aqui. Vem cá, tá cheio também. Fica lá. Não, deixa aqui, vem cá. Vem. Vem. Ah, só quer o carinho pra ela. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, eu me chamo Ariston Cavalcante e você está no canal Tom Aventuras. É, aventureiro, hoje nós estamos agora, né? O vento tá batendo muito forte, eu vou ter que virar. Estamos no açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como Açude Banabuiô, que fica na cidade de Banabuiô, cidade do mesmo nome. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no estado do Ceará. Hoje, dia 2 de agosto de 2022, precisamente às 8 horas da manhã. Estamos numa hora razoável, né? Às vezes a gente vem mais cedo, às vezes vem mais tarde. Hã? Já colocamos uma raçãozinha ali. Mas como eu fiquei uns dias sem vir, os gatinhos sumiram. Pareceu só muito, parece que tá cheia brava. Hein? Vamos dar uma olhada ali nas réguas pra gente ver direitinho. Beleza? Vamos lá. Pra quem é novo no canal, aventureiro, seja bem-vindo. E essa aqui é uma descida que a gente faz pra chegar até as réguas. Réguas são as estacas que são colocadas, né? Estou chamando aqui para a gente fazer as medidas, leitura, para saber como é que está, tanto que água que tem. Todo dia vem um funcionário aqui, pega esses números, que agora quem está pegando é o Cláudio, e passa para a Cogé, né? Então vamos dar uma olhada aqui, por exemplo. O mato aqui começou a subir. Crescer de novo, chegou uma chuvinha que deu, aquela chuvinha, uma lembrinhazinha que deu. Hoje, aventura, olha o pai tá baixando. Olha lá. Sete. Há 5 dias atrás, aventura, eu tava em 11. Ah, vocês vieram. Ah, parece que ela, a cearazinha veio também. Vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos pra cá. Então, aventureiros, é aqui. 7, né? 118,7. Isso aí significa, aventureiro, que as águas do açude Banabuiú estão a 118 metros e 7 centímetros acima do nível do mar. Beleza? Isso é a famosa cota considerada. Vamos dar uma virada aqui, dá uma curiosidade. Vamos lá. Olha aí. Já voou umas garças. Fico aqui. Olha, tem mais um aqui. Vem cá, negona. Vem cá, vem. Tá aqui. É você mesmo. Vamos ali. Bora. Vem, rapaz. Fico com medo. Olha só. Não é por isso. Os caras deixam. Os pescadores deixam os peixes pra eles. Tá vendo? A ração é simplesmente um tira-gosto. É só para saber que eu tô aqui, uma sobremesa. Ela quer carinho. Come aí. A maniguinha também. Muita falta disso, de carinho. Então chegou, voltou. Tinha vários discos
Nem 4 dias que eu não vim aqui, 4 a 5 dias. Ué! Ei! Brigar não, né? Agora pronto. O ciúme tem limite. Nós estamos aqui. Esses gados brigando. Vem cá, Serazinha. Vem cá. Então, o vento hoje está forte. Eu vou dar só uma olhada assim nessa posição aqui. A gente consegue ver direito. Peraí, vamos ver. É, mas dá pra gente fazer aqui. Como eu tava falando, aventureiro, sou de bola, vamos mandar aqui um salve aqui pra turma, né? Vamos ver aqui, a gente tem que pegar aqui, é muito nome, né? Começando por aqui. Olha as imagens, olha o barulho da água, tá ventando. Tá ouvindo? Show de bola. Mandar um salve aí para a Marilene Silva. Show, já andei aí. Eu e o Irineu, em cima dessa parede. Fui e voltei. Gosto de alturas. Mas, na época, levei uma advertência do vigilante. Mas foi bom pra mim. Show. Ela tá falando do vídeo, André, que a gente postou lá em cima, lá do sangrador. Né? A barragem lá de cima. Que é muito bonito. Belo Beto 13. Aí sim. Tamo junto, Belo. Beleza? Josi Gomes. E aí, patroa? É as patroas, né? Patroa não, as patroas. A Josi, esposa do nosso amigo Paulão. Ligada nos jogos. Ligada no Paulão, já que não foi, vou ficar de olho nele, né, Josi? É show de bola. É, aqui a gente também faz cobertura de jogos de sinuca, né? Bastante. E até falar sobre ele, daqui a pouco a gente continua. É, Josi? Tamo junto. Vamos nos encontrar ainda na Califórnia. Você vai estar lá no dia 21, no Paulo. Né? E lá no seu torneio. Mas vamos de novo aqui. Raimundo Neto. Tamo junto, meu patrão. É nóis. Dona Margarida. Tudo bem, Dona Margarida? Show de bola. Tamo junto. Iranildo Pereira. Gostei dessa estrada. Lá na Barra do Sitiá, até uns vídeos que entrou aí, a gente indo pra Barra do Sitiá. Porque na realidade, a gente faz muito vídeo, a gente anda muito pra um lado e pro outro. E ficamos um dia sem postar vídeo, porque tava postando uma parte do açude. E ficou alguns vídeos, Barra do Sitiá, ainda tem ainda a reforma, tem viagem pra Quixeramobim que não foi, ainda não coloquei. Mas vamos colocar agora. Daqui a pouquinho a gente fala sobre essas colocações. Vamos continuar aqui. Dona Margarida, Iranildo. É, Carla OP. Continue com os vídeos. É show. É porque ela viu um vídeo bem antigo, né? É, se eu não me engano, é Laranjeira, indo para Laranjeira, tem umas vacas na estrada. É show de bola, cara. João Batista. Muito boa. É, esse reparo, o arrojado estava precisando há anos. Aventureiro, esse sangrador deveria ser concretado. Né? Ser concretado e acabar com essas águas verdes e com esse pedregulho. Ficaria muito melhor. Ô João Batista, é mais ou menos o seguinte. Ele agora está feio, né? A água verde, ele não está sangrando. A ideia do sangrador é para sangrar, né? Claro. Ele estando sangrando, aquele pedregulho que tem na frente, ali faz uma onda nas águas, faz as águas dar um pulo e desce. Fica um negócio maravilhoso, uma escorredeira sensacional, entendeu? Então ele já foi até mais ou menos preparada para isso, para dar o efeito da água, para fazer o sangrador ficar bonito, né? Agora tá feio, pedras, porque não tá sangrando. Agora eu tô lembrando aqui do nosso amigo João Batista. Ela pede aqui pra nós. Aventureiro mandou um alô aí pra Jaguaruana, Aquiraz, é o João Batista de Messejana. É, João, estive lá com você em Messejana naquela época, né? Naquela nossa negociação. Mas naquela época, João, eu não sei se você sabe, mas a minha casa pegou fogo, né?
Eu perdi tudo que tinha, eu já tinha algum. Tava parando até estoque. Casa pegou fogo, perdi tudo, perdi motos, as motos, perdi de mercadoria que eu tinha. Aí parei no ramo. Danou, entendeu? Mas show de bola. Que bom ver você de volta. Nunca, se tinha visto, não tinha me ligado. Me liguei hoje quem era João Batista. Beleza? Tamo junto, João Batista. E tamo aí Jaguaruana. Esses dias eu passei próximo a Jaguaruana. Terra da rede, né? Show de bola. De tudo um pouco. Como você está? Tô bem, graças a Deus. Né? Me chamo Antônio Silveira Lima. Eu nasci em Morada Nova. Agora moro em Minas Gerais, Contagem, Minas Gerais. É de tudo um pouco, tá? Tranquilo, tá tudo. Poderia estar melhor? Claro que a gente luta pra sempre estar melhor, né? Mas tanto tá bom. Vamos lá. Cândida Lemos. Quando eu subi, era as coisas mais lindas. Tava sangrando, no sangue. Quando tá sangrando, deve ser muito bonito. Eu nunca vi também, mas vi só vídeos. É muito, muito bonito. Aqui, André, eu tô rodeado, ó. Tá tudo aqui do meu lado. Outro ali. Nós vamos aqui. Patrícia Silva, o melhor canal. Obrigado, Patrícia. E aqui, como a gente ficou um dia sem comunicar, tem bastante. Jamaci Gonçalves, eu estava preparando para... Ah, está preparado para terminar quando? A reforma, né? Ele estava falando da reforma aí. Jamaci, a reforma, na realidade, o projeto inicial era para terminar no mês 5. Teve alguns aditivos, coisas que aumentaram, por exemplo, a reforma da galeria. Não estava no contrato. E o que acontece? E é o que está travando mais, né? A empresa diminuiu os funcionários, estão só mantendo para fazer as coisas devagar mesmo, para não... Antes chegou com muita gente, já dava para ter terminado há muito tempo, realmente teria terminado. Se não é, essas compostas que não chegam, não chegaram ainda, né? O Dendox, eu acho que está fazendo licitação, ou se já fez, estão fabricando, e elas não apareceram ainda. Foi diminuído o número de funcionários e eles estão se mantendo e trabalhando, fazendo as coisas mais devagar. Não é mais mais devagar, porque era para estar terminado, né? Mas não terminou, não culpa a empresa. Estou aqui todo dia, não culpa a empresa, eu acho que eles estão indo. Vamos lá, né? Caio Andrade, tá ficando show, tá ficando bonito. Josimar Barbearia. E aí, aventureiro? Sempre passo desse caminho, lá para a Vila Batista, casa dos meus pais. Depois da Cipuária tem uma entrada. Beleza, Josimar Barbearia? Aí no vídeo que a gente vai pra Cipuada, Estrada de Chão. Tá aí, semana passada, final de semana que a gente colocou aí. Marlene Silva, eu e meu marido Irineu admiramos muito os seus vídeos. A mente fica informada. É show, obrigado. Davi, Deus te abençoe. É show de bola, pior que nem minha letra eu entendo. E pra fazer rápido, escrever ligeiro. Gilma Lima, Tom, nunca mais fez uma pescaria? Gilmar, acho que vai dar certo uma pescaria num dia aí, né? Nos torneios que tá tendo aí, eu acho que agora, dia 21, lá no Paulo, talvez dê uma pescaria. Eu vou levar a mulinete. Quer que a gente vá antes? Nós vamos. Nelson Gabilã. Show de bola, Nelson. Aventureiro, agora eu quero falar, como a gente falou, nós somos aventureiros e a gente... Estava dividindo o canal Tom Aventura com a Vila da Sinuca. E vamos continuar. Quero tirar todos os vídeos de sinuca do canal Tom Aventura, porque temos gente que não gosta, que eu sei que não gosta. Mas tem muita gente que gosta. É só se inscrever no canal Aventureiro da Sinuquinha. O Aventureiro da Sinuquinha não conseguiu ainda ter um número de inscritos que possa nos render alguma coisa, nos dar algum tipo de... Por exemplo, nossa receita caiu bastante, já é pouca. Caiu muito. A gente tirou na última semana. Então, essa semana nós vamos continuar. Vamos colocar. O torneio lá de Alto Santo foi muito bom. Nós vamos colocar no Aventureiro, no Tom Aventuras. Tá? Os vídeos editados. E logo em seguida coloca também no Aventureiro da Sinuquinha. Beleza? Vamos colocar nos dois. Show de bola. E vamos ver como é que vai ficar. Mas porque a gente precisa de monitorização, né? Ter
tem que ter algum dinheiro, é bom, né? Beleza? Aventureiro, mas agradecer o nosso amigo Caio, lá de Alto Santo, Lindomar, lá de Iracema, que foram os organizadores do torneio. Cara, show de bola, sinceramente, foi um dos maiores torneios que eu já fui, se não o maior, né? Primeiro, em termos de local, né? Grande, amplo, não em número de jogadores, sabe? Teve muitos jogadores, mas já fui torneio com mais jogadores, ok? Beleza, mas que o lugar estava sensacional. Internet, aventureiro, tinha internet só para os youtubers, só para os youtubers. Outra para a plateia, para todo mundo. Então, comecei a transmitir 1280, show de bola, o celular que não aguentou. Deu super aquecimento. Baixei, porque fiquei live lá de 2 horas, 3 horas. Aí baixei um pouco, aí ficou show de bola. Não dá pra gente transmitir todos os jogos, porque era 4 sinuca ao mesmo tempo. Mas tentamos fazer o máximo possível para ficar legal, beleza? Os vídeos vão entrar aí. Agradecer ao nosso amigo, mais uma vez, Caio Lindomar. Show de bola, tranquilo, fui bem recebido. Eu e o Maestro estávamos lá, ficamos muito tempo conversando. Foi show de bola, cara, sensacional. Torneio para marcar e ficar na história. Vocês vão ver, curte o torneio que vai passar aí. Vai ver como ficou show. Imagem perfeita, por quê? Porque tinha internet. Para os YouTube, internet é o máximo, é o principal, entendeu? Então vamos aqui. Viagem, chegamos ontem, passamos no Castanhão e voltamos, viemos para cá, né? Esses vídeos vocês vão ver todos aí no Tua Aventura. Não reclame não, vai entrar vídeo de hora em hora. Esse aqui vai entrar primeiro, mas eu acredito que depois de 2 horas da tarde começa a entrar de hora em hora o vídeo da sinuquinha. Ou amarrar a noitinha para 4 horas, vai entrar até 10 horas da noite, de hora em hora. Mas é assim mesmo, beleza? Eu sei que não gosta, mas vai lá e dá só seu joinha e sai fora. Tá bom? Vamos falar aqui, o próximo torneio que nós temos agora é o torneio lá do Paulo. Lá do Paulo, lá em... O vento de frio, aventureirão, cedo, né? Lá na Califórnia, que já dá premiação de R$2.000. Dia 21, agora, do 8, já é 2, faltando 19 dias. Contagem regressiva, né? Nosso amigo Paulo. Se der, aventureiro, ué, nós vamos antes. Quem comanda pra nós é o dono do evento, entendeu? Se tudo der certo, nós vamos antes. E é isso aí, aventureiro, show de bola. Quero agradecer a vocês. O açude tá aqui, vocês viram que baixou um pouquinho. Mas o tempo tá frio, mas nós estamos em agosto, né, aventureiro? Já era pra ter baixado, mas tá se segurando, eu acho que ele tá se segurando. E é isso aí, beleza? Show de bola, curte as imagens, que o vídeo não fica muito longo. Mas não tem como não fazer um vídeo longo, com tantas histórias pra falar. Beleza? Show de bola, e tamo junto! Bora. Escondo depois. Para ganhar mais um pouco, bora para cá. Um pouquinho.
Tom Aventuras, família sobre rodas.